Já imaginaste alguém a saltar de edifícios altos, antenas, pontes e montes com paraquedas às costas? Não é para o super-homem, mas quase. É para o base jumper. A modalidade que hoje vamos conhecer é extremamente arriscada, tal modo que há apenas um praticante profissional em Portugal. Chama-se Mário Pardo e nós fomos conhecê-lo. Afinal, Mário, o que é isto do base jump? Isto do base jump é garantidamente o gosto pela liberdade, o gosto pela aventura, muito também, o gosto por ir mais além, por fazer coisas diferentes, novas. É uma comunhão muito grande com a natureza, pelo menos para mim, pessoalmente falando, e é uma sensação do caraças. Now it's all out and you know. É como vês, é preciso muita loucura para praticar o base jump. Acho que sim, acho que há uma parte de loucura saudável, pelo menos na minha ótica, na minha perspectiva. Aliás, porque eu até costumo dizer que isto não é para malucos, porque se tu és maluco no sentido de seres inconsciente e inconsequente, provavelmente não duras muito tempo. Portanto, há alguma loucura no meio disto tudo, sem dúvida que sim, porque são coisas completamente fora. Mas é uma loucura muito saudável e que dá um gozo bestial. Mário, fala-te agora em pormenor de alguns dos seus saltos mais radicais. O salto do camião, em cima de um camião, na ponte 25 de Abril, foi assim um dos saltos que mais gozo me deu fazer, porque marcou pela diferença, não é todos os dias que salta nem da ponte 25 de Abril, nem de cima de um camião. Requisitou ali uma logística considerável em termos de recursos humanos e de malta a ajudar e de barcos de apoio, enfim, mas foi muito agido. Entrar naquela ponte em cima do camião, ter que me deitar em cima do camião para não bater numa trave que tem os sinais ao início da ponte, levantar-me, pôr-me em pé e aguardar pelo momento certo no meio dos cabos de suspensão da ponte para saltar dali para fora, foi uma cena hardcore, muita boa, muita gente se fazer. Salto na Madeira, fiz lá alguns saltos. Primeiro fui lá tentar saltar do Cabo Girão e a coisa não funcionou muito bem. Acabei por arranjar ali uma alternativa gira que foi cima de um teleférico, diferente. Eu gosto de marcar pela diferença. E numa segunda tentativa, já mais preparado e depois de ter percebido melhor como é que a coisa poderia funcionar, arranjei uma ideia brilhante que foi uma mota e uma rampa de lançamento, de forma que fui a acelerar por ali afora. Passei numa rampazinha que me construíram lá para viabilizar o salto e foi assim a loucura. Saiu
daquele cabo com 540 metros de altura e de repente a única coisa que eu vi era o céu a misturar-se, o azul do céu a misturar-se com o azul da água. Há uma imagem que eu jamais esquecerei. E pronto, foi assim absolutamente fantástico e deu umas imagens brutais, como podem ver. Look, I know the supernatural is something that isn't supposed to happen, but it does happen. Agora vou-vos falar de um salto muito no limite, um salto que eu fiz do Acredito das Águas Livres em Lisboa. O sítio vale por si, é um spot emblemático da cidade de Lisboa, aquele aqueduto com aquelas arcadas fantásticas. Foi muito agir porque pronto, toda a envolvência que aquilo e o contexto e o significado que o momento tem. Paguei o meu bilhete, entrei, mexi lá as costas, amarinhei um bocadinho lá mais para cima e aí está ele, a tirar-se ali abaixo. Foi muito giro, bem no limite, na verdade, um bocadinho aquém daquilo que são os limites de segurança recomendáveis, mas pronto, às vezes há que empurrar ali um bocadinho, não demasiado, para a malta não se estragar e se manter inteira numa peça, mas foi sem dúvida um dos saltos mais giros que eu fiz até hoje. É assim o Base Jump, uma modalidade onde o céu não é o limite. É simplesmente o ponto de partida, como de resto é o lema da Queda Livre, a escola de paraquedismo do Mário Pardo. Agora uma coisa, malta, isto não é uma atividade para se fazer em casa, ok? O que eu quero dizer com isto é que não é propriamente qualquer coisa que se faça de ânimo leve e sem uma preparação e uma instrução grandes, prévias e uma experiência considerável. Eu acho que todos nós devemos ambicionar fazer tudo e mais alguma coisa que sejam os nossos sonhos, os nossos desejos, mas devemos nos preparar muito bem e devemos o fazer de uma forma com louca, mas sem ser à maluco, no sentido de um tipo se partir todo. Não é isso que se pretende. Portanto, se querem fazer base jumping, serão bem-vindos a começar primeiro por fazer um curso de paraquedismo. Aliás, nós temos uma escola de paraquedismo que é a Queda Livre. Se quiserem ver na internet é quedalivre.pt, está lá tudo. Comecem por aí, vão desbundar de certeza, é uma grande cena. Paraquedismo, saltar em queda livre é das cenas mais fantásticas que uma pessoa pode fazer. Qualquer pessoa pode fazer a partir dos 16 anos. E a partir daí, porque não, se o vosso desejo for esse, evoluir para o base jumping, será um prazer partilhar o céu convosco. Aliás, o lema da nossa escola é: o céu não é o limite, é o ponto de partida. Por isso, buga aí.